pessoal, estamos aqui de novo, ó, na praia novamente, aqui na divisa do Paiva com Itacoama. Mas hoje é o seguinte, hoje o desafio é filmar com meu drone DJI Mini 3 a galera do surf. Vamos fazer uns takes aqui cinematográfico massa do surf, beleza? Então, sem arrodear muito, pessoal, dá essa força de se inscrever no canal. Eu sei que é um saco, eu quando não tinha canal, eu pulava, vivia pulando essa parte. E muitas vezes nem começava a assistir o vídeo, só quando alguém pedia para seguir. Mas só quem tem um canal sabe como é difícil. Dá essa força aí pra gente crescer junto. Quem gosta dessa vibe natural, de surf, de aventura, de drone, GoPro, de viagens, dá essa força aí. Conto com vocês aí, de verdade. Vamos embora ver como é que ficou. Vamos lá, olha o dia bonitão hoje, ó. Céu azul, coqueirinho, pouco vento. Vai ficar top essa filmagem de drone hoje, hein? Mas não é só filmagem de drone, não. É o surf do drone. Vamos embora.